Dicas para facilitar a sua vida. Vamos lá? Siga-me. Coloque o alho na água por 1 hora, que facilita para você descascar. Então, vamos descascar esse alho. O alho está todo descascado. Agora você pega 3 cebolas médias e descasca e corta na metade. Agora a gente vai triturar a cebola. Extraia a água da cebola, passando por uma peneira, e depois coloque num pote de vidro. E aqui você vai ter um pote de alho triturado, outro pote de vidro com cebola triturada, conserve na geladeira, validade 7 dias. Facilita muito a nossa vida. Alho, cebola, pote de vidro para não pegar cheiro, certo? 7 dias na geladeira. Beijo, bye, gostou? Curte, compartilha.